quem sabe. Pra depois ele dizer, não sei, tira isso que eu acho que tá errado. Pronto? Sim. Benvenuti in Italia. Benvenuti ad Ortona. Chegamos aqui agora no Ciampino, pelo lado do Mar Mediterrâneo, e vamos pegar um autocarro em direção ao Mar... Como é o mar? Adriático. É um nome difícil. E vamos pegar um autocarro em direção ao Mar Adriático. Vamos andar pra caramba, ó. Mas vai valer a pena, eu juro. E o sono arrivata a Roma. Aeroporto Ciampino, embora o nome não diga Ciampino, mas para comprar o bilhete se diz isto. Este é o Francesco, nosso mais novo amigo de viagem. Veio conosco desde o Porto, por muita coincidência, sentado do nosso lado. E olha a outra coincidência, vai pegar o mesmo autocarro que nós e vai para uma cidade vizinha a que nós vamos. É coincidência demais, meu povo. Então, Francesco, dá um oi pro pessoal. Benvenuto in Italia. Tchau. Roma. Ásia. Nápoles. Milano. Ortona. Estamos visitando uma enoteca regionale de Abruzzo. Abruzzo é uma grande região, uma macro. É como se fosse uma associação de quintas, né? De produtores de vinho. Então, essa é a única enoteca que há na região de Abruzzo, e ela está localizada bem aqui em Ortona. Eu vou deixar o link com o endereço para vocês, porque assim, se vocês quiserem degustar os vinhos, que inclusive eu estou degustando um, é maravilhoso, degustar os vinhos, provar dos aperitivos, que aqui chama aperitivos, né, as comidinhas, junto com o vinho, o que que casa cada coisa, cada comidinha com cada vinho. Então você pode fazer o aperitivo e fazer essa harmonização entre a comida do mangiare com o vinho para beber, tornare. Para você ter como provar uma variedade maior sem ter que ir de cidade em cidade, vem Ortona. Ortona é linda, é maravilhosa, uma bela vista para o mar. Aqui você vai poder apreciar o mar Adriático e você vai também tomar bons vinhos dessa região muito maravilhosa que é Abruzzo. Capisco. É um lugar perfeito para visitar, para quem gosta de vinho, para os apaixonados de vinho, estudiosos do vinho, porque você, além de poder degustar os vinhos, como eu já falei, fazer os aperitivos, você também pode ler em italiano, né? Porque o livro é em italiano. Lê sobre a cultura do vinho. Sobre a cultura do vinho em Abruzzo, né? Sobre essa região. Como ele é plantado, como são as caves, como é que ele é cultivado. As uvas, você consegue perceber que tem várias uvas diferentes, porque tem vários vinhos diferentes. Então, cada vinho vai ter sua uva. Ele divide também pelas micro-regiões, né? Porque a Abruzzo é a macro-região e tem as micro-regiões. Toda a região de Abruzzo e nós estamos aqui em Ortona. Inclusive, eles têm um vinho aqui que me chamou muito a atenção. Todos os rótulos são belíssimos. Eu estou impressionada com os italianos. É design em tudo. Os rótulos são perfeitos. Cada um mais lindo que o outro.
Esse aqui me chamou muita atenção porque me lembrou o Brasil. Cucucaia, samba. Quando eu li aqui atrás, eu tive certeza que realmente isso são informações brasileiras, porque ele coloca que o nome foi inspirado na alegria do brasiliano. Isso é lindo, gente. Adorei. Se eu já gostava da Itália antes de conhecer, imagine agora, conhecendo e tendo, né, visto isso. Apaixonei. Só não vou levar porque não cabe na mala, não é permitido. Amanhã é Natal aqui em Ortona. Hoje é apenas a noite da vigília, dia 24. O Natal mesmo, com a troca dos presentes, é celebrado no dia 25. Uma figura muito importante aqui na Itália, tanto quanto o Papai Noel, né, o Babbo Natale, é a Bifana. A Bifana é uma senhora velha que voa numa vassoura. E ela traz, no dia 5 de janeiro, doces ou carvão. Se a criança se comportou bem, ela deixa na meia doces. E se a criança se comportou mal, ela vai deixar carvão para essas crianças. A criança vai deixar uma meia, porque no Natal a criança manda cartinha para o Papai Noel e o Papai Noel vem, desce lá na chaminé e deixa o presente da criança lá na árvore. Já no caso da Bifana, a criança vai deixar uma meia grande, assim, gigante, em algum lugar da casa ou na chaminé, como é o caso aqui, mais tradicional, e a Bifana virá e vai deixar ou os doces ou o carvão. Então, as crianças aqui devem tentar se comportar muito bem, né, para não receber carvão, e sim sempre doces. E ela é tão importante, ó, que vai ter a chegada dela no mercado de Ortona. Não é mole não, a Bifana, a bicha é forte.